Salve aí galera, tudo beleza com vocês? Galera, vou mostrar aqui a vocês como é que vocês coletam a flor da neva, a localização para cada uma delas. Então é assim, para vocês conseguirem coletar essa flor, eu vou fazer um corte aqui, para vocês não verem matando esses caras. Vou avançar um pouquinho, a gente vai estar nessa localização que vocês estão vendo aqui no mapa. Chegando aqui, vocês vão encontrar, não é aqui, ali para cima, vocês vão encontrar a flor aqui. Na água, são essas que estão aqui, são três. Então, para vocês coletarem, vocês precisam de atingir ela com fogo. Então, isso, é só apanhar. Mais uma. E, acertei? Agora sim. E vamos acertar aquela que está ali também. Agora é só coletar essas três. Uma, duas, três. Eu não sei se tem mais aqui em volta, mas a gente vai agora para o outro lado, que eu quero mostrar a vocês no mapa. Estou mostrando no mapa, aqui nesta localização, aonde eu estou. A gente vai avançar até aqui. Chegando aqui, vocês vão ver lá embaixo. Eu vou planar por aqui. A gente consegue apanhar ela aqui. Ok? Mesma coisa, veio logo uma galerinha só para me perturbar. Cara, que chato. Esses caras ficarem congelando você, mano. É muito chato. Então, vocês matem esses dois que estão aqui. Isso eu consigo matar rápido. Beleza. Agora é a mesma coisa que eu fiz lá atrás. É só dar um tiro de fogo ali. Pegar a flor. E tá de boa. Beleza? Vamos embora pro nosso próximo. O nosso próximo na lista vai estar aqui nesta localização no mapa. Vamos embora até lá. Chegando aqui, vocês têm essa flor que tá aqui. Só dar um tiro nela. E apanhar, beleza? Mostrei esses três locais aí a vocês. Então é isso aí, galera. Vocês aqui vão colocar o relógio. Vocês vão adiantar até as... Isso. Só mais um pouquinho. Vocês vão adiantar aqui o relógio, só mais um pouco, isso, 19:49, tá bom. E assim vocês conseguem completar a missão de vocês, beleza? Então é isso aí galera, eu vou nessa, quero agradecer a vocês por terem assistido, quero pedir os likes e comentários de vocês, até o próximo vídeo, valeu, falou, eu vou nessa aí, fui.